E a Secretaria Municipal de Saúde, gente, aqui de Três Lagoas, vai realizar no próximo sábado, no dia 6, mais um mutirão de prótese dentária. O primeiro dia de mobilização foi no sábado passado, agora, no Centro de Especialidades Médicas. A nossa equipe esteve por lá e conta um pouco mais pra gente sobre esse mutirão. O objetivo é diminuir a fila de espera por próteses dentárias de pacientes que já se cadastraram para passar pelo procedimento. De acordo com a saúde, com os pacientes já passaram pelas unidades de saúde e já receberam atendimento prévio, nos dias de mutirão não serão aceitos pacientes novos. Cássia Barreto, coordenadora-geral do Centro de Especialidades Odontológicas, explica o que a pessoa deve fazer para ter acesso ao procedimento. Em Três Lagoas, nós utilizamos o sistema que chama CISREG, né, um sistema de regulação. Então, o paciente ele passa na unidade de saúde do seu bairro, lá dentro do seu território, e ele é inserido dentro de um sistema que é uma fila de espera. E essa fila, quando chega a sua vez, ele vem para fazer a prótese aqui. Então, nós tínhamos uma demanda grande de próteses, né? E então, esse mutirão vai acelerar muito essa fila, né? Porque tinha pacientes esperando há muitos meses por essa prótese. Então, nós vimos que a nossa maior demanda reprimida em necessidades odontológicas do município e, por isso, então, nós organizamos esse mutirão. A prótese, ela está intimamente ligada à mastigação, né, restabelecimento da função, né, e também de estética, autoestima da pessoa, alimentação, né. Então ela influencia muito na saúde geral também, não é só estética, né. A cirurgiã dentista Vivian de Oliveira revela quais prejuízos a pessoa pode ter se permanecer muito tempo sem os dentes. Tem um prejuízo funcional, né, que é na mastigação. Cada dente tem uma função, né, um tritura. Aí o que acontece? Tem o problema de não estar mastigando corretamente, aí vai causar problema estomacal também, né? A gente não digere o alimento corretamente, é isso? Isso, porque não vai mastigar, né, corretamente, aí vai prejudicar o estômago também.